Olá pessoal, aqui quem fala com vocês é Érico na Érico Place. Sejam todos bem-vindos ao canal e hoje eu estou abrindo o jogo Ninja Rank, que é da Elka. Então, esse daqui é um card game que, de acordo com o que diz, ele é um produto que ele é colecionável, inclusive tem boosters. Eu já abri um booster aqui, veio Neji, Dourado aqui, Chose, Temari. E agora, e eu não sei como jogar ainda, tá? Então eu vou descobrir assim que eu estiver entrando aqui pra tá vendo. Então, meu booster vieram essas cartas e eu vou estar abrindo esse agora com vocês, um pack para conhecer e ver como funciona o Rank Ninja. Aqui estão. Bem, um tabuleiro, caixa aqui, esse tabuleiro com chakra ninjutsu. Então, esse é o tabuleiro. Tem dois centrais ali, e aqui você tem a divisória dos por chakra ninjutsu, inteligência. Ok, isso aqui, o que que é isso? São adesivos conforme. Conforme a embalagem. Aqui nós temos o manual de regras. Objetivo: o maior número de cartas. Conquistar o maior número de cartas durante o jogo. Coloque nas moedas, distribua entre os jogadores. Moedas. Ah, as moedas. Nós temos moedas. Legal. E, por último, uma coisa, nós temos aqui a caixinha com as cartas. Conheça toda a linha Elka. Ah, veio outra Temari, outro Kurama. Esse incrível não tem aquela numeração em cima. Então, e parece ser as mesmas cartas, isso? Eu vou entender como funciona. Mas, ó, grande parte do pessoal do desenho já está aqui. Certo. Legal. Eu gostei do. Então aqui vai ter as moedas ninjas. E essas moedas a gente vai estar descobrindo como funciona o jogo no próximo vídeo. Certo? Esse foi um pack. Então, se gostou, se inscreva no canal, dá aquele like, que ajuda muito. Compartilhe com o pessoal. E até a próxima!